Brasil! Boa noite, plateia mais linda! Olha quem tá aqui com a gente hoje! Tudo bem, Caco? Boa noite, Dani! Hoje você vai interagir com a plateia também, hein? Na verdade, eu acho que eles vão interagir comigo. Porque eles estão muito animados, eles então, ficam me bagunçando super animados, tudo aqui. Né? Seja bem-vindo mais uma vez aqui, Caco. Eu que agradeço, viu? O programa tá muito especial. O assunto hoje é essa fofura aqui, ó. Tô aqui com a Safira. Ó o outro metido ali, gente, ó. Sente o clima do Smart ali, ó. Olha a cara dele, que safadinho. Nossa, gente, o clima hoje é total fofura. Olha, se você tem um animalzinho de estimação aí na sua casa, fica aqui ligadinho com a gente, que aposto que você se preocupa muito, né, com o seu pet. Não se preocupa com o bem-estar, aquela coisa toda, se ele tá bem, se tá doentinho ou não. Então, fique ligadinho aqui que a gente vai tirar todas as suas dúvidas, tá? Mas antes, eu tenho um convite muito especial pra vocês aí de casa. Eu conversei, gente, olha, é alegria pura. O que eles arrancaram de sorrisos, meu, vocês não tá entendendo, gente. Vocês não sabem com quem eu conversei. Sabe com quem, Safira? Sabe com quem, Smart? Caju e Castanha, roda aí. Gente, essa dupla prova, comprova que quem canta, seus males espanta. Olha com quem eu estou depois de alguns anos já, que quando o Sensacional era de domingo, eu tive a honra de recebê-los no Sensacional. E hoje eu estou muito faceira, muito feliz, porque eu estou aqui com a presença dessa dupla maravilhosa que o Brasil ama de paixão, Caju e Castanha. Opa! Que delícia! Gente, que delícia, que alegria estar aqui com vocês. Obrigado. Que saudade. Uma alegria nossa, né? Verdade, verdade. Sempre que a gente vem aqui no seu programa, é desse jeito, é sempre uma alegria contar. Com certeza, eu acho que merecia até assim, ó. Tô no sensacional, hoje Caju e Castanha no programa especial. Tô no sensacional, com a minha amiga Daniela, é de programa legal. Gente, mas sabe o que eu fico impressionada, sabe? Gente, a alegria de vocês continua a mesma, o talento a mesma coisa. Mas a cara é a mesma coisa? Com certeza, rapaz. Eu já tive duas rebentas e vocês com essa cara toda, pelo amor de Deus, o que acontece? Eu costumo falar que é chato ser bonito, né? Mas... Os caras é nordestino, né? Você conhece do Nordeste, né? É, eu tenho sangue nordestino. Você tem sangue meu nordestino. Meu pai era pernambucano. Eu tô sabendo. Meu avô cearense. Cearense, né? Rapaz, então eu tô sabendo. Meu sangue ali a gente combina, então, né? É do Nordeste. É do Nordeste. É verdade. Queria que vocês contassem um pouco o começo, né, de vocês. Olha, assim, a nossa história foi uma história, uma história assim de superação. É, por isso que eu queria que vocês contassem. De milagre de Deus. Porque a dupla Caju e Castanha, Daniela, a gente, no começo, hein, meu irmão? Nós começamos com dois pandeirinhos de doce, de lata, que o pessoal aqui chama... Marmelada, goiabada. No Nordeste chama goiabada. Goiabada. E meu irmão fez dois pandeirinhos e a gente fomos para a praça cantar, para a rua cantar. E ao chegar lá, a gente cantando, só que naquela época a gente estava cantando música de Luiz Gonzaga, Roberto Carlos, já que do pandeiro não era embolada, né? E aí o povo fez aquela aglomeração, não, mas vocês estão com dois pandeiros e tem que ser embolador, tem que jogar um repente, um desculhambar a mãe do outro, o outro a mãe do outro. Só era que era aí meu irmão, então eu desculhambava a mãe do meu irmão, que era minha mãe também. Aí começou a embolada, um dom de Deus, porque não tem explicação, né? É uma coisa que ela vem e se deixar, a gente vai cantando o dia todinho, a noite, vai virando o mês, o ano e não falta. Porque é uma inspiração, é um dom divino mesmo, é um dom de Deus. Não é um talento assim. Então, graças a Deus. E ali passou, naquela época, né, hoje, já falecido, o prefeito Severino Claudino, de Jaboatão dos Guararapes. Aí ele olhou, tava ele, o secretário, olhou pra mim, olhou pra meu irmão, disse, rapaz, um tem cara de caju e outro cabeça de castanha. Aí nasceu. Quando foi com o tempo, a gente disse, rapaz, agora vamos encarar São Paulo, né? Uau, mas, com a cara aí, e com a coragem. Com a cara e com a coragem. Com a cara e com a coragem. Eu lembro que a gente chegou aqui e moramos aqui embaixo do viaduto Minhocão, em São Paulo. Debaixo do viaduto? Viaduto Minhocão. Chegamos aqui dando tapa em pombo pra tomar o milho dele. Tava dando rasteiro em cobre, beliscão em azulejo. Meu Deus do céu. Tava difícil. E eu lembro que um dia, lá, né, eu e meu irmão com o mendigo, um dia a gente ficou tão triste. Eu digo, rapaz, hoje é um dia que eu tô com vontade de acabar com tudo e voltar pro Nordeste. Meu irmão olhou pra mim e disse, tu tem o que pra acabar?
Eu digo, nada, esse então fica aí. Deixa de tua resenha, meu irmão. Uhum. Aqui o filho chora e mãe não vê. É... Mas, graças a Deus, Dani, ali naqueles momentos... Difícil ali. Um momento muito difícil mesmo, que a gente... Minha mãe era um... É, que é a avó do Cajuzinho, né? Que vamos chegar nele, tá? Uhum. Mas ela é uma mulher de muita fé e eu liguei pra ela. Mãe, a gente tá com vontade de voltar. Ela, não, meu filho. Porque Deus vai dar a vitória pra vocês. E eu lembro... Olha, uma... Foi... Uma profecia. E eu lembro que nessa noite, eu lembro que eu vi aquilo quando falou, ó, eu vou entrar no assunto de vocês a partir de hoje. Olha, chega até arrepiei, cara. Olha, aí ele entrou mesmo. Aí entrou. Nossa, que emoção. E ali Deus nos alcançou ali embaixo do viaduto. Aí, Dominguinhos tinha apresentado a gente pra Rolando Bodrim. Na época, São Brasil. Olha, né, só. Que passava no domingo de manhã na Globo. Era um sucesso, era um estouro, né? Então, aí a gente fomos apresentados para ele, né? Uhum. Aí, quando foi um dia, ele falou, ó, Castanha, você vai no restaurante, aonde ele come. Aí a gente chegou com os pandeiros cantando, ele tava na hora do almoço, quando ele terminou o almoço. A gente cantou, ele olhou, rapaz, quem são vocês? Castanha e Caju, que ele chamava Castanha e Caju. Castanha e Caju, rapaz, vocês estão marcados para fazer o programa quinta-feira, gravava nas quintas. Ele falou, ó, tem um telefone aí? Aí, na época, o diretor era Zé Manso. Aí, a gente não tinha telefone, porque a gente dormia na rua, né? Então, não tinha. Mendigo não tem telefone. Então, ele também não tinha. Hoje tem, mendigo. Tem o telefone. Hoje tem. Tem Pix. Hoje tá tudo moderno. Hoje tá tudo moderno. Hoje tem. E aí, Daniela, a gente ficou ali, né? Ali. A gente não tem telefone, não. Ele disse, então, faz o seguinte. Já que você não tem comunicação, aí vocês vão estar, tem que estar aqui. Marcou bem cedo logo, né? Uhum. O programa, a gravação começar às 11 horas, já marcaram logo 7 horas da manhã. Pra não perder de vista. Aí, quando, 6 horas, a gente já chegou. Tava lá no teatro, o pessoal não tinha nem chegado ainda pra arrumar as câmeras. Uhum. Aí começaram chegando. A gente gravou. Quando o programa passou, quando foi na segunda-feira, o programa passou no domingo. A gente não assistia, porque não tinha televisão. Não tinha televisão? Na segunda, quando a gente amanhecer, o povo apontando pra gente, apontando, que era, naquela época era muita audiência, né? Aí era o povo apontando. Só que hoje a gente amanheceu diferente aqui na rua. Ó, estão sendo observados, meu Deus. Estão sendo observados, meu Deus. Aí daqui a pouco um cara parou e disse, rapaz, vem cá. Vocês são aquela dupla Caju e Castanha, cara? Eu digo, rapaz, somos. Eu digo, você conhece a gente, rapaz? Ele falou, eu vi vocês ontem, rapaz. Programa São Brasil, caramba, vocês são mendigas. Não, meu irmão. Só está fazendo uma caridade por aqui. Meu irmão, nós estamos aqui de passagem. Então. E aí depois teve a... Veio a doença do seu irmão, que ele teve foi, câncer. Aos 37 anos. Aí, meu irmão, a gente estava no Abril pro Rock cantando. Meu irmão sentiu umas dores muito fortes nas costas. E ele faleceu rápido, assim? Foi muito... Olha, foi 2 anos. Câncer aonde que ele teve? O dele foi no pulmão. No pulmão? No pulmão, foi. Aí foi um baque, né? Pra mim, assim, que eu... Quando eu... Quando o médico falou, olha, rapaz, felizmente a notícia não é muito boa, não. Aí perguntou pra minha mãe, mas a senhora tem um amigo fiel, a senhora confia em Deus, tem fé? Minha mãe disse, é o que não falta, a fé aqui é esborrando. Aí ele disse, é porque agora é aquele momento que a medicina, ela sai de ação e aí deixa na mão dele. É. Se tiver bem com ele, aí ele vai e resolve. Isso aí... Tanto é que o médico falou, ó, eu creio que 1 ano. Aí Deus disse, não, vou deixar ele mais 3 anos até arrumar a estrutura dele. Todo mundo sabe disso em Recife. Meu irmão ainda demorou 3 anos cantando. Cantando. Foi aí, mas era um plano de Deus levar mesmo. Disse, não, eu vou levar ele. Aí providenciou ele. E como que ele apareceu? O Cajuzinho? O Cajuzinho. Foi um show que teve aqui no Tom Brasil. E meu irmão, realmente, aí ele já não podia mesmo, porque tava... Você tava só cumprindo a agenda sozinho. Só tava cumprindo a agenda. Só tava cumprindo a agenda. Aí minha mãe foi buscar ele e disse... Nessa época, eu trabalhava no lixão, no lixão. Nessa aonde? Aqui em São Paulo? Na Muribeca, em São Paulo. Lá em Muribeca, em rua, em Jaboatão dos Guarapes, Pernambuco. Você então, trabalhava no lixão, dentro do lixão, Carlinhos. Trabalhava no lixão quando eu ouvi no rádio o acontecido, o que estava acontecendo lá com o Caju. E aí minha avó foi para Muribeca e lá em Muribeca, aí ela conversou comigo e disse, ó, seu tio tá assim, tá impossibilitado, né, de fazer, cumprir a agenda de show, tudo. E o seu tio, Castanha, precisa que você vá lá conversar com ele. Aí foi aí que
Eu peguei o ônibus junto com ela, tudo, uhum. E a gente foi pra lá, pra Casa Amarela. Foi quando ele falou, ó, tem um show no Tom Brasil, em São Paulo, assim, assim, assim. Como é que você tá na rua cantando aí? Eu digo, rapaz... Você já cantava, então, na rua? É. Você já tinha esse... Já, porque eu também esse comecei talento, muito novo, né? Eu comecei talento, com 7 anos de idade também. Olha, que coisa... É uma coisa de família, eles, então, né? É uma já coisa com a inspiração deles, hereditária, né? Deles, é. Com certeza. Olha aí que eu comecei coisa. Muito cedo também. Então, quando ele perguntou, disse, bem, tem algumas coisas que eu consigo fazer. E aí ele disse, ó, então prepara aí, tente ver alguma coisa aí, porque o pessoal já vai comprar as passagens, passa seu documento, e a gente vai viajar e vamos ver o que, é que vai acontecer. Mas graças a Deus, o trabalho foi bem feito, então o pessoal começou a levantar, aplaudir de pé. Então, aquilo ali, eu olhei assim, realmente, quando Deus manda, ele se responsabiliza. É verdade, nossa. O primeiro show da minha vida e o segundo já foi no Rock in Rio, que menino foi... Menino aí que foi o público que eu olhei assim, eu digo, pronto, de glória pra... né? É verdade. Como que pode, né? É verdade. Como que foi o convite, por exemplo? Quando vocês receberam o convite, falavam, nossa, tô poderoso. A gente já tava na trama, né? Aí a gravadora Trama, o Marcelo, falou, ó, vocês vão estar no Rock in Rio. Só quando a gente chegou lá, tinha um americano lá de 2 metros de altura, o cara olhava assim, mas ele falava, um brasileiro bonito, tá? Ele olhou assim, vocês são quem mesmo? Aí disse, não, são Caju e Castanho. Mas canta o quê? Eu digo, não, a gente canta embolado. Ele falou, é o seguinte, na hora que vocês entrar, tem 500 mil pessoas aí. A gente cantava na última noite, palco mundo, e entregava o show pra uma banda que tava querendo, doido pra cantar, começando a Aeromade. Nossa só isso. E os meninos do Aeromade doido pra entrar e a gente segurando o pau. E os chicotes que estavam nem o bambu gemendo, né? E aí só, vocês têm 8 minutos. Tava disse, na hora que vocês entrar, vocês não se assustam, não. Vocês vão levar uma vaia muito grande. Rafa, pra mim, você vai levar uma vaia muito grande, mas vocês continuam cantando, tá bom? Depois essa vaia vai se acalmar. E aí vocês vão receber uma pedrada na testa, cada um, e continua cantando. Meu Deus do céu. Meu rapaz. Deus do céu. Eu disse, não, eu tô brincando. Nossa, que... Caramba, que despreza, reta. Jura? Olha só. Mas aí a gente entrou, né? Duro pra mim foi depois que terminou essa passagem aí, porque quando terminou aquele momento ali, aquela minha apresentação ali, né? O Caju voltou pro lugar dele. Né, pra cantar. E eu voltei pro lixão de novo. Aí você imagina, sair do palco do Rock in Rio de volta ao lixão. Até que um dia o meu tio, quando eles voltaram pra lá, e o Caju... Passou, foi quando ele passou mal? Como que foi? Foi? E foi uma noite, Dani, quando todo mundo, né? Muita gente sabe disso. A gente... Inclusive até o médico falou, disse, olha, ele... De hoje ele não passa. Porque já tá... Realmente já tomou. Mas aí aquilo que eu te falo, a fé ela é uma coisa... Que para Deus, ele é o Deus do impossível. É, verdade. E ele, para ele parar uma coisa ali, ele para num segundo. Não vai mais funcionar aqui não vai correr mais. E foi assim mesmo. E ficou tudo quieto. E meu irmão trabalhando. Mas tinha um plano, né? Tinha um plano da que Deus queria ele. E quando ele quer levar, realmente ele leva mesmo. Aí ele leva. Sim. E aí ele avisou para minha mãe. Ele disse, o seu irmão avisou para sua mãe? O que, que ele falou? Ele disse, mãe, eu vou embora. Agora eu vou embora. E minha mãe teve um sonho assim também, feito uma revelação, dizendo, olha, eu vou mandar buscar ele. Agora ele vem. Aí não demorou uns 5, 6 dias. Ele teve uma dor forte, voltou para o hospital e aí... E aí não voltou mais. Aí não voltou mais. A partir do momento que você ficou Caju, assim... Fixo na já na dupla? Isso. Aí você já saiu do lixão? Como que foi, não, aí assim? Aí você ficou já, mais... É, porque aí eu já tive que me concentrar no lado de cá, né? E já tive que pegar, vir morar aqui em São Paulo, tudo, porque aí já tinha que estar por aqui, porque é onde as coisas realmente funcionam. E o segredo, né? Muitas pessoas perguntam, Caju e Castanha. Castanha, mas qual é o segredo que vocês, durante 40... Que a dupla fez 45 anos de carreira... E nos 45 anos de carreira, a gente lança agora um DVD novo. É, eu achei que você justamente já produzido por ele. Graças produzido a Deus. Por você. Você vê o que Deus olha, faz, né? O que Deus faz. É, é verdade. E aí muitas pessoas perguntam, Caju e Castanha, qual é o segredo? Sabe, o segredo, não só para o Caju e Castanha, mas para todos, né? É honrar Deus. É o que ele fala, né? Aqueles que me honram,
eu honrarei. E porém, aqueles que me desprezam serão desmerecidos. Isso será com você, será. Quando a pessoa lhe honra, você, caramba, a pessoa me honra. Tem como não honrar também. Nossa, então, que história, hein? É a palavra dele. Demais. Vamos fazer uma brincadeira? É desse jeito. Vou mostrar o nome da pessoa aqui. Certo. E aí eu vou pegar um objeto. E aí vocês vão ter que arrasar. Vamos, aqui. Bom, isso aqui é fácil. Isso aqui é bico pra vocês. Arte, né? Isso aqui é bico pra vocês, né? Opa, vamos lá. Anitta. Eu vou pegar, o objeto aqui. Vou escolher o objeto. Vai preparando aí já. Vamos ver. Uma pessoa bonita, e esse caí troféu, ele pertence à Anitta. Uma pessoa bonita, uma pessoa bonita, vou mandar o meu beijão para minha amiga Anitta. Para minha amiga Anitta, quero parabenizar por esse troféu tão lindo que ela veio ganhar. E o abraço do Castanha daqui eu quero mandar. Mas aqui eu tô lhe mandando, mas você pode acreditar, e com esse troféu na mão, que Dani veio me mostrar pra minha amiga Anitta. É isso aí. Nossa, gente, vocês são demais, hein? É isso aí. Olha, a merece nossa um Oscar. Arte. Glória a Deus. Com certeza. Não, e falando em Oscar, vocês foram indicados ao Grammy, né? Não podemos esquecer. Né? Grammy Latino. Não é? Isso é muito chique. É você chique. Sabia? Nós fomos... O quê? É, você, quantas vezes? Nós fomos indicados 11 vezes. 11 vezes. 11 vezes. E uma ganha, né? Nós ganhamos Olha. Uma. Olha! A gente lá, como é que é? Minha cadeira caiu, sabe no meio de quem? De quem? Na época. Thalia. Né? Da Thalia. A Thalia e Madonna, e eu no meio, sentado. No escurinho do cinema. Não tinha nem Thalia, né? E eu lá no escurinho, aí tinha hora que eu dizia, rapaz, eu vou ver aqui o cheiro, né, aqui do estado, dessa americana, pra ver se tá mais cheiroso do que o perfume. Claro que ela não via, né? Aí eu digo, agora eu vou pro Merck, aí. Mas sem ela ver, claro. Uhum. Aí virado lá de cá no escuro. Madonna. Madonna. Quem tá mais cheirosa? Sei quem é que tá mais cheirosa aqui. E eu no meio ali sentado, todo duro. E quando o locutor anunciou, tá vendo? Eu não sabia, né? Como que se o que ele tava falando, Lenino gritou, Castanha, é vocês! Seu jumento, pra entender. Ai, gente, você nem sabia o que, né? Eu não sabia, mas olha aí, graças a Deus, foi assim. Que demais. Mais um envelope, vamos lá. Vamos lá. Aqui agora. Foi Anitta. Anitta. Vou no número 3. Escolhe aí. Número 3, uau, vamos lá. Quem que é essa pessoa? Vamos ver. Nossa, William Bonner. Rapaz, o William Bonner, isso é responsabilidade, hein? É responsabilidade. Vamos pegar uma aqui. Peraí. Ai, meu Deus, eu vou pegar esse. Daniele, eu te digo, aí escuta o que eu vou falar pra falar de um William Bonner. Pessoa espetacular, que naquele foi microfone, ele bota pra torar. Ele bota pra torar e você pode acreditar, é um grande apresentador e eu digo e posso provar. E olha a cara da caveira que Dani veio te mostrar. Olha a cara da caveira que Dani veio me mostrar, mas ela falou do Boni. Pessoa espetacular, que no Jornal Nacional é o primeiro lugar. É o primeiro lugar e você pode acreditar, e tem caju e tem castanha, dois emboladão por cá, e um dia, meu amigão, estarei nesse lugar. Essa caveira, amigo, faz 10 anos que morreu, e o corpo a terra comeu, e hoje vem se apresentar. Adorei! Vamos deixar meu beijinho aqui. Vai, mais um. Muito bom. Eu vou aqui no 4. No 4, boa. Vamos ver. 4, Nelson Rubens. Nelson Rubens. Vamos ver. Nelson Rubens. Eu vou falar de Nelson Rubens no jogo de improvisar, batendo no meu bandeiro, que é o cara mais fofoqueiro que o Brasil pode criar. Ah, no Brasil pode criar, e agora que eu me gatuo, eu não sei pra que é o chuchu que Dani veio me mostrar. Pois é, chuchu amigo que Dani veio me mostrar, pois ele é pro Nelson Rubens na hora dele jantar. E esse chuchu verdinho eu tô com vontade de levar. Tô com vontade de levar, e você pode acreditar, o meu amigo Nelson Rubens, meu abraço eu vou mandar. Fofoqueiro de primeira, tá em primeiro lugar. É isso aí. Ei, muito bom. Nelson. Ó, chuchu, Nelson Rubens. Ok. Você foi visto. Vamos lá, mais um. Vamos último. Lá. O último, foi derradeiro. O último derradeiro. É o 5. É o 5, né? Ó, já peguei o ó. É o opa, é o chimarrão, hein? Vamos ver quem é. É o gaúcho. Ivete Sangalo. Aê. E agora?
eu vou lá avisar. Falando de Ivete Sangalo, pessoa espetacular. Essa baiana retada que bota pra arrebentar. E no carnaval da Bahia ela bota pra quebrar. Ela bota pra quebrar e você pode acreditar. E hoje aqui no chimarrão, e eu digo, posso provar. Eu vou lhe dar um chimarrão que é para você provar. E que é para você tomar. Ô Ivete, minha amiga, é pois ela é da Bahia. E escuta o que eu vou falar. Uma cantora bacana no jogo de improvisar. Ela canta muito bem e também sabe apresentar. Também sabe apresentar e você pode acreditar. Minha amiga Ivete Sangalo, essa bota pra torar. Tô cantando meu respeito, parabenizando lá. Maravilhosa! Ivete e agora, Sangalo. Gente, agora vai ter que fazer. Eu fiquei com ciúmes, hein? Falou desse sim. povo todo. Opa, sim! Dani e sensacional. Amigo, minha amiga, para todo o pessoal, é Daniela Albuquerque, é pessoa especial, uma pessoa de Deus, me diga que ela é legal, por isso que seu programa é sensacional. É um sensacional e você pode acreditar, minha amiga Daniela está em primeiro lugar. Um abraço pra produção, também eu quero mandar. Um abraço pra produção, para a sua direção, que tá em primeiro lugar. Ô Dani, vou te dizer, quero dizer pra você, que aqui na Rede TV e você bota pra torar. Você bota pra torar. E hoje aqui ninguém tem manha, trouxe caju e castanha também pra se apresentar. A Daniela Albuquerque, escuta o que eu vou cantar. Uma pessoa bacana, agora vou lhe falar. Essa daí é do povo, e veio de família humilde, comeu até pão com ovo. Patriota Daniela precisa nascer de novo. Agora pra completar, e batendo no meu pandeiro, sem a língua bombear, que no dia que eu tô danado, jogo um cobra da riada, faço o banqueiro pagar. E seu pai é pernambucano, e seu avô é cearense, que no canto que você pensa em um jogo de improvisar. Vou lá avisar, e der no tempo de menino, e a Daniela Albuquerque tem sangue de nordestina. Tem sangue de nordestina, você pode acreditar, e Daniela Albuquerque tá com trepa dourada. É isso aí, Daniela. Gente, que demais! Agora me fala uma coisa, DVD vai DVD surgir? Tá saindo novidades? Agora, tá saindo agora, tem uma produção aqui do Cajuzinho, se não um DVD bem cultural, né? Mas ó, tem surpresinha pra vocês aqui, hein? É mesmo, rapaz? É, epa. Tem Eita. Pessoas especiais que fizeram questão de mandar mensagens. Sério? Vamos ver quem que mandou, quem gosta de vocês? Muita saudade de vocês. Ó. Bons amigos, fui divulgador, andei com eles nas emissoras de rádio, divulgando. E passei a ser cantor. E ele também foi com uma excelente presença a cantar com eles. Eu cantei Pra Que Chorar, se eu não me engano. Então, é isso. Um abraço para vocês. Vocês merecem essa homenagem da Rede TV. Um abraço. Falar de caju e castanha é simplesmente falar da nossa cultura popular brasileira. Meus amigos, parabéns pela luta de vocês aí. Desde o caju até o cajuzinho. A gente tem que parabenizar por tantos anos de sucesso, de luta e perseverança. Beijo no coração para Caju e Castanha. Caju obrigado, e Zé, Castanha, obrigado. Que prazer, Jorge, que saudade Jorge, de vocês. Esse é melhor do que dinheiro a Eu sou fã desde sempre. Pela rapidez de raciocínio que vocês têm em desenvolver qualquer tema. E nós, nordestinos, claro, temos muito orgulho de vocês levarem para todos os lugares a nossa cultura popular. Parabéns, muito sucesso para vocês. São mais de 20 anos de parceria. Um exemplo de músico, de profissionalismo, de humano. Desejo a eles muitos anos de carreira, muitos anos de felicidade. A cultura do Brasil deve muito a essa dupla. Um abraço, meus padrinhos. Obrigado, Léo. Com tantos anos de carreira, vocês continuam sendo alegres, criativos, trabalhadores, corretos, respeitosos com os colegas. E é por isso que vocês são referência na classe artística. Pra matar a gente, né? Vocês são minha família. Obrigado. Vocês me apoiam em tudo. A amizade é enorme. Amizade, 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 família. Marlene Andrade ama vocês, Caju e Castanha. Eu, Edson Júnior, quero abraçar-vos, agradecer pela amizade, pelo carinho e dizer para o Brasil o quanto é importante o Caju e Castanha para a cultura nacional. Esses meninos, eles são irreverentes, eles são muito criativos, sem falar do lado humano de cada um. É, se fosse numerar tantas coisas, né?
Mas só para falar para vocês, Caju e Castanha, o Brasil inteiro ama vocês. Com certeza o Edson Júnior também, tá? E o beijo, valeu, galera! Sucesso! Ah, outra coisa! Continue humilde assim, tá? Valeu! Ai. Rapaz, né, sem contar o Mano Velho e Mano Novo, duas pessoas, né, Cajuzinho, também, é que participou desse DVD, Zé Brau. E a gente se emociona, Dani, porque muitas pessoas perguntam, Caju e Castanha, vocês têm que vir mais para Recife. Eu acho que Recife deve mais um pouco de vocês estar em todas festas, uhum, por tudo que vocês levam o nome de Pernambuco. Mas a gente espera sempre de Deus, sabe? E a gente sabe a quem a gente adora, né? Então, a gente sabe que na hora certa, porque Deus, ele é na hora certa. E você, Dani, agora matou o velhinho aqui, porque o Castanho já tá, né? Para, tá com a bola toda aí. Agradecer. Eu queria perguntar, cadê? Agradecer também o pessoal da produção, né? Porque às vezes a gente fala, mas o pessoal da produção que se empenha pra fazer esses tipos de trabalho, essas coisas. Tão bonito. Eles são demais, né? Eles são demais. Beijo no coração, obrigado pelo carinho. E prepararam uma comida lá no camarim que tá mais gostosa do que coceira de frieira. Coceira de frieira é bom. Coceira de bicho de pé é mais gostoso. Coceira de bicho de pé é melhor. Por isso que você tá onde você tá. Não, quem que nunca pegou um bicho do pé não sabe o que que tá perdendo, né? É bom demais aquela coceirinha, viu? Eu queria perguntar pra você, cadê o galo do Zeca? Vocês vão cantar aqui pra gente. Cadê o galo do Zeca? Que energia maravilhosa, gente. O que eu dei de risada, nesse dia, vocês não sabem, a gente aprontou. Eu lembro que eu recebi aqueles golpes, sabe, de celular? Aí eles fizeram uma rima e a gente mandou pro bandido. Gente, foi tão engraçado. Nem o bandido deu tanta risada. Até o bandido rendeu o encanto de Caju e Castanha, né? Bom, gente, é o seguinte. Você que é apaixonado pro pet, tem dúvidas, fala, nossa, eu adoro ter meu animal de estimação, mas eu não sei como cuidar, às vezes eu acho que isso é bom, isso não é bom, aquela coisa, olha, fica aqui ligadinho, porque a gente vai tirar todas as suas dúvidas, e vou começar a apresentar os nossos convidados, Natasha Ohana, tudo bem, lindona? Tudo bom, atriz Dani. Maravilhosa. Sim, tudo Cê bem, Você tem bichinho prazer. De estimação? Você tem pet na sua tenho, casa? Eu sou apaixonada por bicho, eu tenho dois cachorros, dois Lulu, né, e um adotado. Sou apaixonada por cachorro. Eu quero saber, como que é o nome deles? É o Dior, a Minnie e o Negão. Ai, que graça, Eu tenho o Negão em casa. Não, daqui a pouquinho a gente vai falar. Tá aí a foto deles? Cadê? Ah. Ai, que graça. Esse é o Negão. Esse é o Negão. Certeza. Uh-huh. Ai, essa que é a Minnie. Aham. Uh-huh. E cadê o outro? Ai, os dois. São... Que um casalzinho, gracinha. Não, que foto linda, né? Olha que momento lindo, especial. Ai, demais. A gente vai discutir isso. Lucas Santos, que é ator maravilhoso, também tá aqui com a gente. Muito prazer estar aqui com você. E você também é apaixonado por esse universo, assim? Nem me fala. Pets. Nem me fala aí, ó. Olha a pecinha que eu tenho que comigo. Gostoso. Tem cara que dorme toda noite com você, não dorme? Você acredita que ele não dorme comigo, ele dorme com a minha mãe. Eu pego todos os bichinhos, eu também tenho... Eu adoro adotar. A minha mãe fala que eu transformo minha casa num zoológico. Adotei cachorro, adotei gato. E eu perdi um cachorrinho recentemente, que era, assim, meu companheiro de vida. Que era o Fofão, que também era adotado. E tem o Nerinho, que veio pra alegrar minha vida, que é o meu Lulu. Que bonitinho. E eu tenho a gata também, a Atena. Tudo dorme com a minha mãe. Ninguém gosta de dormir tudo comigo. Por que será? Será que você ronca muito à noite, Lucas? Ah, bem provável, aí, bem provável. Provavelmente é isso, viu? Eu falei, nem eu vou perder meia noite de sono com esse Lucas, nada. Ah, que bonitinho. Daqui a pouco a gente vai falar mais. Flávia Noronha, maravilhosa, apresentadora, jornalista. Oi. Sempre é uma honra receber uma com honra, você. Uma honra sempre, né? E eu tenho dois Yorks também, cê né, tem, Dani? Que é o Frederico. Tem o Frederico. Frederico, aluna, cadê? Ah lá, olha no elevador. Ai, gente. Um em cima do outro, ali agora eu tô foto? Com uma gata. Ó, essa daí é a Angel, essa gata que minha filha adotou. Uh-huh. Esse é o Frederico, aluna aqui no camarim. Ah, e você sempre traz o Frederico pra cá também, né? O Frederico e a Angel, que é a gata. Agora eu tô com uma outra gata. Olha o Frederico no elevador. Gente, tá que ceguinho, bonitinho. Tá surdinho, ah, tá igual velhinho. A Safirinha aqui, ó. A Safirinha tem 11 anos, ela tem mais ou menos da idade da Alice, né? O Frederico tem 13 anos. 13? 13 anos. É a minha idade da RedeTV, praticamente, o Frederico tem. Desde pequenininho ele vem aqui pra eu RedeTV, lembro. Lembra? Uma graça, gente. Uma graça, uma o Frederico. Gracinha. E você é muito apaixonada mesmo também pelo seu universo, né, Flávia? Eu sou apaixonada, eu pego o cachorro na rua...
aí jogo pra ONG, eu e minha filha. Outro dia tinha um cachorro lá na escola dela. Ai, mãe, não vou pra escola, ele tá morrendo, pega ele. Aí saiu, ela falta na escola pra levar o cachorro pro hospital. É. A gente é assim. Ai, a gente ama. Ai, não eu só cachorro, qualquer bicho. Qualquer bicho, qualquer eu também. Bicho. Eu adoro bicho também, sabe? Eu adoro. Vanessa Mesquita, nossa doutora, né? Oi, vou chamar ela de doutora Mesquita, boa né? Noite. Obrigada pelo convite. Eu que agradeço, nossa, lindona. Nossa, é uma pauta que pra mim é eu tudo sei, é a sua cara, vida, né? Olha aqui, ó, já tá querendo se engraçar pro seu lado, ó. Já quer ir pra casa sabe, dela né? Já, né, seu safado? Você gosta de uma mulher bonita, né? Tia, dormir na minha cama? Ô, Van, eu lembro que uma vez eu fui na sua casa a gente tinha um porquinho tem lá, né? Um lembra? Ainda, João. O João, ele tá lá aí com tá você? Lá, firme e forte. Gente, ele é apaixonado por você, aquele porquinho. Não porquinho é. Não, porcão já, né? Ele é um porcão. E é isso, gente, ele é apaixonado. Ele tá doido por mim. Pra ir com você, Van. Vai, pega um pouquinho, Van. Pega um pouquinho, que senão ele vai ficar com. Vai ficar com. Vou ter que. Olha. Aqui, cadê o João? Ai, olá, gente! Nossa, muito fofo. Mas sabe o que acontece? Ele acha realmente que eu sou a porca. Não, isso é verdade. Não. Porque quando eu tive aula de ensino cultural na faculdade, a professora me falava, olha, quando o porco quer conquistar as porcas, ele se baba, ele fica atrás. E o João é assim comigo, ele realmente acha que eu sou a porca. Vive querendo te conquistar, né? Olha que bonitinho. Tá vendo, gente? Olha tem que aprender. Os homens têm que aprender com o João, hein, João? Né? Sempre conquistar a mesma mulher, né? É isso aí, e né? E quantos bichos você tem, Van? Ó, como eles estão muito velhinhos, alguns já viraram estrelinhas, quando você foi, eu tinha 14. Agora eu tô com 11 cachorros, 7 gatos, o porco e os que tem na ONG, no Pet Van, para adoção consciente e responsável. Gente, essa maravilhosa aqui, a Aline Mineiro, sempre maravilhosa aqui. Atriz, obrigada, influenciadora, tá linda! Obrigada pelo convite de novo, voltei aqui novamente. Ainda mais falando do assunto que eu amo, tá um dos assuntos mais que eu amo na minha vida, falar sobre animais, porque eu sou apaixonada. E você tem esses bichinhos em casa, assim? Dani, tem o Lorenzo que eu achei na rua, né? Quando ele tinha um aninho, hoje ele tem 8. É, tem o Ash, meu gatinho, esse, o cinzinho. Ai, que bonito. Gente, que lindo o olho dele. Esse é o Muay e tem o Thai. Nossa, esse gato é lindo também, hein? É o Bengal. Não, o Lorenzo, ele adora praia. Aí quando eu fiz o curso de banho e tosa também, pra eu tosar o Lorenzo. Aí eu comecei a tosar ele. É, que graça. Gente, olha. O Muay e o Thai. De roupinha. De roupinha, igual o meu moletomzinho. A gente se veste igual. Ah, se veste igual a mãe? Olha que graça, meu Deus do céu. E o Muay e o Thai veio pra fazer companhia pro Ash, que a gente adotou ele numa feirinha também, na rua. E ele era muito sozinho, muito triste. Aí foi um presente, o Muay e o Thai surgiram pra dar alegria pro Ash em casa. Olha, que é uma alegria na casa, né, gente? Realmente, esses bichinhos fazem a diferença, né? É outra energia. É outra energia. Bom, vamos colocar a primeira pergunta pra gente começar a debater. A primeira pergunta é do pessoal de casa. Roda aí. Quando eu saí de casa, minha cachorrinha ficou chorando na porta, porque ela sente muito a minha falta. Como eu faço pra isso não acontecer? Ai, que pecadinho. Animalzinho. É de eles são sem vergonha, né? Também, né? Que chora, faz teatro. É, tem uns faz teatro. Vocês usam alguma tática pro bichinho não ficar triste, assim? Ah, deixa brinquedinhos, né, perto. Uhum. É, dá petisco, tenta chamar a atenção dele pra outra coisa. Aí você sai escondidinho assim, sai de fininho, que aí eles nem percebem. E você, Lucas? O Nero é a mesma coisa, só que é com a minha mãe. Minha mãe saiu, meu Deus do céu, acabou o mundo pro Nero. Aí chora, e chora de espernear, de sair lágrima, dá até sério? Dó do bichinho. Sério? Jura até dó. Tudo isso? Tudo isso. É porque ele é muito apegado assim com a gente. Eu não sei se é da raça ou da personalidade do próprio animal mesmo, mas ele é muito apegado na minha mãe, que chega a sair lágrima do bichinho chorando. Uhum. Ô, Van, sabe o que eu ouvi falar? Que você não pode fazer o alarde que você vai sair de casa. Que você tem que saber que sair de fininho, não fazer, tipo, ó, tô indo embora. Exato. E tchau. É isso tão mesmo? É difícil. Não nem pode, sair, sabia? Nem quando você volta. Porque realmente ele fica condicionado, eles são eternas crianças, né? Então eles ficam condicionados a ter aquele comportamento repetitivo, porque funciona, né? Dá certo. Olha, gente, só. É muito difícil. E por isso que você traz os seus cachorrinhos pra trabalhar? Porque você traz, né? Trago. Pra não fazer o escândalo. Pra fazer escândalo. Mas é que eu também, eu fico tão bem. É tão gostoso no ambiente com gostoso, o cachorrinho, né? É não gostoso. Muda seu dia. Muda. Você tira sorriso de qualquer pessoa fica bem. É verdade. E o seu Zaline? Ô, Dani, o meu é engraçado, tá? Lorenzo, eu converso muito com ele desde cedo, né? Nem gente. Eu falo, ó, mamãe precisa trabalhar pra comprar sua raçãozinha. Os seus que petiscos. Graça. A mamãe precisa ir. Eu falei, já, eu falo pra ele, a palavra-chave é já volto. Já volto. Ele olha pra mim com a orelhinha assim, ele faz assim, vira a cabeça, mamãe volta com a malinha. Aí ele senta no sofazinho e fala assim, ó. Ele entende. Então eu converso igual gente. É, eu olha só. Assim. Ele entende o remédio. Fala assim, Lorenzo,
Vem tomar o remédio. Na hora ele sai correndo. Ele entende tudo. Incrível, surreal. É. Que coisa. Tem alguma coisa especial, assim? Então, não sempre, se despedir. Sempre indico deixar, né? Como os animais têm o olfato, né? O faro bem forte, né? Eles sabem de tudo com quem a gente teve, se teve com outros animais, inclusive. Então, sempre deixar ali no ambiente uma roupa nossa, usada, né? Com o nosso cheirinho. Sim. Proporcionar um enriquecimento ambiental. Tem uns brinquedinhos que a gente consegue colocar petisquinhos dentro, ele fica ali o dia inteiro tentando tirar esse petisco. Mesmo assim, se o animal é muito agitado, né? Eu sempre indico deixar em creches. A gente tem vários lugares com especialistas em comportamento animal, que ele vai ter ali outros amiguinhos para passar o tempo. Nossa, o bichinho é muito inteligente. O Caco, né? Você tem aí bichinho de estimação na sua casa, Caco? Eu tenho uma Border Collie. E ela olha pra você, ela fica assim, me dá bola, me dá bola, me dá bola. Mas tem que ficar correndo atrás dela com a bola, e quando ela pega a bola, a língua dela vai no chão. Ou seja, ela só pensa na bola. E se ela chega perto de você, ela coloca a bola no chão, aí ela enfia a cabeça dela no meio do seu braço e fica assim, joga a bola. Joga a bola, juro, desse jeito. E qual que é uma história de um japonês com o negócio do cachorro? O que você trouxe aí de curioso pra gente? Conta aí pra gente. Eu tenho uma curiosidade e uma pergunta no final também, que eu acho que vai levantar uma polêmica aí. Que é o seguinte, teve um japonês, Dani, que ele quis realizar um sonho dele de muito tempo. Ele é muito conhecido no Twitter, que é uma rede social bem famosa, né? E aí, o nome dele é até Toco lá. E aí, ele falou que queria se transformar num cachorro. E ele queria se transformar num collie. Pra quem não sabe o que é collie, eu vou revelar a minha idade agora. Depois dá um Google aí, e aí vocês depois digitem assim, Lassie, filme da Lassie, que vocês vão saber o que é o collie. Uhum. E aí ele mandou confeccionar uma fantasia, uma roupa de collie que ficou perfeita. Ficou no valor de 75 mil Meu reais. Deus. E eu juro, eu vi, é perfeito. Tem encaixe pro braço, pra perna. E ele começou a fazer muito sucesso na internet. E as pessoas ficaram loucas quando ele apresentou assim. Porque foi um grande movimento na internet mesmo. E aí a pergunta é o seguinte, Dani, que eu queria saber de você e do pessoal. Vocês fariam algo parecido? Vocês... Deixa eu ver essa imagem aqui. Deixa eu ver se eu tenho coragem de ficar parecido com isso. Vamos ver a Olha imagem. Olha isso. Não, é uma pessoa que virou parece isso? Parece computação gráfica, não parece? Nossa, é perfeito. Gente, perfeito, que é uma isso? pessoa. Nossa, eu fiquei chocada com isso, gente. Meu gente. Deus do céu. Eu tô imaginando essa pessoa dentro da roupa rolando. 75 mil reais pra esse negócio aí? 75 mil reais. Mas eu acho Nossa, mais, Nossa, eu é achei legal. Inacreditável isso, né, Olha, Vanessa? Tem situações que a gente tem que pensar com a cabecinha do bicho, né? Pra, nossa, por que esse gato está agindo assim? Deixa eu me colocar no lugar dele. Mas eu acho que eu não me colocaria tanto no lugar, não. Eu acho que eu prefiro ser a Vanessa mesmo. Olha, inacreditável, né? Porque imagina... 75 mil reais gastar pra ficar com uma fantasia assim? Gente, é quase um Imagina fetiche, a dor na né? coluna depois? Um negócio estranho. Dor nas costas? Da dor na coluna? Eu nunca sei o que fazer com meu animalzinho de estimação quando a gente viaja. Eu não sei se eu deixo ele com alguma pessoa, não sei se eu deixo ele num hotelzinho pet ou se eu levo ele com a gente. Qual dessas três opções seria melhor? Nossa, é realmente uma preocupação, né? Quando a gente vai viajar, o que que a gente faz? Com quem que a gente deixa os nossos bichinhos, né? O que vocês têm essa preocupação não, quando pior, vai viajar? Agora eu com gato, eu não sei o que eu faço com gato. Porque gato não dá pra deixar em um hotel. Pode deixar em hotel gato? Como então, faz? Então, eu não recomendo. Sempre é gato, ele gosta da casa dele, ele gosta do cantinho dele. Pode até cair a imunidade dele, ficar transportando ele de um local pra outro. Então, eu sempre indico pet sister, né? A pessoa... Claro que você é uma pessoa de referência, que você confie que essa pessoa vá até a sua residência para alimentar, trocar caixinha de areia, fazer tudo que o gato precisa para ser feliz. Só que cachorro também depende do comportamento. Aí eu indico, às vezes, hotelzinho, também pet sister. Se você consegue levar ele, se ele está com todas as vacinas, com antipulgas, tá o protocolo necessário para uma viagem, se é um animal muito apegado com você, eu indico que leve sim, com certeza. E às vezes vai pro exterior, né? Aí não tem não como levar. Levar. Não tem. Vocês têm alguma tática, assim? O que vocês fazem quando vai viajar? Eu sempre tento levar eles comigo. Por exemplo, ano novo, que eles ficam mais carentes. Eu sempre tento levar. Quando não dá, ou com uma pessoa conhecida, né? Da minha confiança. Ou em hotelzinho também. Em hotelzinho. Que dá uma dó, né? Lucas, pelo jeito, fica com sua mãe, né?
Então, aí que pega a situação. O Nerinho, ele é muito, como eu falei, muito apegado com a minha mãe. E antes, a procura dos hotéis, final de ano, era que tinha brinquedo, que tinha não sei o quê. Agora é os hotéis que é pet friendly, né? Que aceita os bichinhos. E o Nerinho se acaba. Mas tem que passar no veterinário, né? Ele toma o antipulga dele, toma as vacinas dele, para não ter problema. Você, Aline? O Dani, ao contrário de todo mundo aí que quer levar o petzinho, o Lourenço, ele dá graças a Deus quando eu viajo. Se ele pensa, minha mãe Felícia não vai ficar me apertando aqui, eu quero férias da minha mãe. Aí o que eu faço? Eu deixo ele, eu pesquisei vários lugares, eu pessoalmente fui até os locais, verifiquei se era seguro e tal, até que eu me adaptei a um local e vi que era maravilhoso, assim, bastante gramado, do jeito que ele gosta de nadar, o Lourenço adora mar, adora piscina. Então eu escolhi um lugar, então toda vez que eu viajo eu deixo ele nesse lugar específico, ele já conhece os cuidadores. É tipo um resort. Isso que você falou de ter um hotelzinho de referência é muito importante. Nossos pacientes não falam, né? Às vezes ele demonstra alguns sintomas, ficam com medo de alguma coisa que pode ter acontecido no histórico dele ali. Então, a gente tem que captar todas essas informações, todo esse histórico, pra gente descobrir o que pode estar acontecendo mesmo. Ô, Caco, você tem uma história super impressionante aí pra gente. O que, que é? Que eu fiquei então curiosa, hein? O que, que é aí? O que você vai contar? Dani, eu acho que vai cair lágrimas agora aqui, de verdade, sério? Viu? É sério. Ai, meu Deus. Sabe aquelas histórias que emocionam, assim, que as pessoas, quando ouvem, se conectam de primeira? Mas será que eu já posso contar? Estamos todos aqui querendo saber, que história é essa? Emocionante mesmo? Dani, a história é muito bonita, porque assim, isso acontece mais do que a gente imagina, principalmente nos lugares distantes das grandes metrópoles e tal, de animais que se conectam, animais silvestres, animais selvagens, que às vezes são adotados por famílias, que criam esses animais, e depois, quando eles têm uma certa idade, devolvem para o seu habitat natural. Isso aconteceu com um leão, olha que incrível. Eu não acredito, com o leão. Ele foi criado por dois humanos e aí devolveram para o habitat natural, que é a natureza, muito bacana. Só que depois de um tempo eles se reencontraram. Dani, você acredita que o leão reconheceu os dois? Nossa, eu fiquei arrepiada. Eu, como sou uma boa leonina, eu sou apaixonada por leão. Deixa eu ver. Vamos ver isso, esse encontro. Eles, né? E se não reconhecesse, coragem, né? É saber que é realmente verdadeiro, né, esse sentimento. E tem esse afeto, mas vocês acham que, mesmo por mais que seja um... Imagina, esse bichinho era pequeno, né? Aí soltou... É um animal, né, selvagem, né? Assim... Não é um animal assim. É um porco, é igual o porco com a van, né? O porco é um animal silvestre, né? Que a gente considera um animal silvestre. Mas claro que, se tratando de um animal selvagem, tem ali os cuidados básicos que a gente tem que ter, né? E de fato, assim, é muito legal conseguir reabilitar o bicho e voltar para a natureza. Tem casos que não dá, que não é possível. E aí eu sou super a favor, né, de santuários ou até zoológicos que são específicos, que têm bem-estar animal, né? Tem muitos que não têm, mas tem muitos que são referência também, como o de Brasília, né? Que é um zoológico nosso aqui do Brasil, que é referência de bem-estar animal. E realmente tem essa memória, assim, afetiva? Tem a memória afetiva, tem sim. Mas realmente é muito arriscado, né? Eu não aconselho ninguém a fazer isso. Porém, eles têm uma memória assim. Depende de cada espécie, de cada animal, né? Então, é realmente isso é uma coisa bem única, né? Ah, mas vai que dá um esquecimento na hora lá. Dá, né? Eu não corro risco, não. Não, mas até às vezes esse abraço, por mais que às vezes seja de carinho, é uma patona do leão, às vezes, né? Ele vem animais silvestres, selvagens, exatamente. Entendeu? Tem um mercado ilegal aí gigante, gente. Então, sabe, é macaquinho preso. Inclusive, em gaiola, o tráfico de animais é o segundo maior tráfico do mundo. Mas, de fato, tem que ter muito cuidado e saber que é uma vida, né? Mais uma pergunta aí, roda aí. Meu gato fica muito tempo dentro de casa, raramente ele sai. Isso pode deixar ele muito estressado? Gato, ele não tem que sair de casa. Ah, não sai de casa? Ele não pode, gente. Ai, que gato bom saber seguro disso. É dentro de casa. Com certeza, ele não vai ficar estressado por causa disso. Ele ama ficar dentro de casa. Ele tem ama que o comprar brinquedo? Dele. O que, que tem que fazer para entreter eles? Eu gosto assim, ó. Sempre indico os feromônios, né? Que esses feromônios são conectados na tomada da casa. Então, que é isso? Feromônio é um tipo de cheiro que vai trazer bem-estar para ele. Vai trazer, vai proporcionar um bem-estar. Uma aromaterapia? Tipo isso.
só que pra gato, específico pra gato, né? Deixar as caixinhas de areia pra ele, mais de uma caixinha. A gente sempre coloca na média de duas caixinhas por gato. Nichos na parede que a gente pode enriquecer o ambiente. Gato gosta de ficar no alto sempre. Gato, ele é um caçador, né? Então ele gosta de um ambiente silencioso, calmo. Já teve gato, Dani? Eu já tive. E eu fiquei muito traumatizada. Porque eu mudei de casa e ela, o nome dela era Gatona. E aí ela ficou assustada com a mudança, sumiu. E todo dia eu voltava lá da escola, eu passava lá pra tentar buscá-la. Ela desapareceu. Ai, nunca mais encontrei, eu fiquei bem chateada. Às vezes tinha outra família até, né? Ela já tinha outra família? Safada. Olha. Já tinha outra família. Ah, eu vou ficar nessa família aqui. Olha, tinha a segunda família. Ô, Caco, você viu? Ai, agora que eu descobri, depois de tantos anos, que minha gata devia ter outra família, por isso que sumiu do mapa. E você tem uma história inusitada também sobre amizade, não tem? Que história é essa? Tenho sim, Dani. Ela é gata traidora, né? Depois mandem notícias, queremos saber onde está a gatinha da Dani. Seguinte, falando em amizade, né? Hoje em dia os animais estão tão inseridos na nossa casa, dentro do nosso núcleo familiar, tem uma relação de pai, mãe, filho ali e tal. Só que aí, na natureza, a gente acaba encontrando essas relações de amizade também que surgem, que chega no final do dia, você dá tchau, vai embora, e depois do outro dia se encontra de novo e assim segue. Que é o caso de um jovem lá do Amazonas que criou uma amizade com uma capivara. Banho de banheira? É filhotinho, né? É pequenininho. Ah, gente, olha que amor. Olha. Capivara é bravo ou eles são bonzinhos? Capivara é bravinho. Pra casa, esses negócios. Não é indicado, Dani, né? A gente tem doenças envolvidas aí, que pode ser zoonoses. E em caso encontre também algum animal vulnerável nessa situação, sempre procurar aí ajuda de um médico veterinário, polícia ambiental, que sempre vão estar ali com respaldo maior pra te passar. E não dá nenhuma comida? Uhum. Não pode oferecer nada pra esses bichinhos quando você vê? Pode dar frutinha. Tudo que for da... Sempre pensa, tudo que for da terra não vai fazer mal. Então, uma batata doce, uma cenoura. Coisas da dieta. Não na mão, né? Uma mãozinha. Tomar cuidado, com certeza, manter uma distância aí, né? A gente não conhece o comportamento do bichinho. Entendi. Dani, deixa eu colocar ele, porque ele é muito seu fã. Ele tá... Nossa, tá desesperado. Calma, licença, tem mais pergunta aí pra gente debater? Roda aí. Meus pets sentem muito calor quando os dias estão mais quentes. Quais cuidados devo tomar? Ô, Lucas, o seu cachorro é peludinho, né? Muito. Ele sofre, assim, quando tá muito quente? Então, esse é um dos motivos que ele não gosta de dormir na cama. Tem que estar o cantinho dele. Quando faz muito calor, o que a gente faz? Não sei se isso é certo. Se for, você já puxa minha orelha. A gente molha uma toalha, né, com água, põe no chão e ele deita em cima, fica deitado na toalha. E Natasha, o seu também? É peludinho também, né? Peludinho, os dois. Então, eu sempre coloco uma água fresquinha, eu dou gelo, que eles adoram morder gelo. É, sempre água fresquinha, sempre deixar ele em ambiente fresco. Não passear com ele por volta quando o sol tá muito quente, também pode dar bolha na patinha, né? Isso é muito importante que você fala, sei lá, meio-dia, ver um pessoal sem noção passeando com o cara. Eu falo, gente. Eu abro o vidro do cara e falo, ah, bota o seu pé no chão pra ver se você gostou. Sou essa maluca mesmo. Então, é só fazer esse teste básico. Pisa você descalço no asfalto, vê se tá confortável. Não, se tá, não tiver, né? Gente, é óbvio que não, né? Então, assim, um bom senso vale muito a pena nessas horas. Ô, Caco, você tem outra super história aí pra gente. Conta pra gente. É uma coisa de vingança? O que seria uma vingança? Que história é essa? É vingança e não é novela mexicana. Sabe, Paula Bracho, assim, não é nada disso. Seguinte, lá na Índia é muito comum os elefantes, né? Eles são usados até como meio de transporte e tudo mais. E aí teve uma notícia, uma história que aconteceu tem um tempinho, de uma idosa, Dani, que estava andando assim, e um elefante atacou ela, acabou matando, infelizmente, a idosa pisoteada. Só que aí tem uma história mais bizarra ainda, que, na verdade, depois, quando ela estava sendo velada, estava lá no velório, a elefanta, vamos dizer assim, invadiu o velório, como se estivesse vingando mesmo, arrancou a idosa de dentro do caixão lá, sei lá como que eles velam na Índia, não sei se tem um caixão ou se é só um tecido, mas enfim, jogou no chão a idosa e começou a pisotear nela. Mentira. De novo. Pra ter certeza que tava morta. É, então, não sei, deve ter sido isso. Mas será que ela fez alguma coisa no passado? Eu vi essa matéria. Alguma coisa? Eu vi, inclusive, eu, né, não sei se é verdade, mas na matéria toda dizia que ela já tinha tido um
problema com elefanta, que, de maus tratos mesmo. Então faz sentido essa história que o Caco contou? Realmente tem essa memória? Porque tem que falar que você tem memória de elefante. Realmente o elefante tem essa memória mesmo? Exatamente. Que loucura. E elefante é um bicho tão grande, mas é um bicho tão sensível, né? A gente tem que deixar o bicho ser bicho, né? A gente às vezes quer humanizar muito os animais e se esquece que eles são animais, né? Por isso que é gostoso, porque é um bicho, não vai... É, às vezes a gente vê um cachorro com sapatinho, tem que ver o tanto que aquilo está confortável para ele, né? É lindo, a gente quer emperequetar, mas está confortável? Se tiver, ok, tem bicho que aceita, mas tem bicho que não aceita. É verdade. Então, deixar o bicho ser bicho. É, exatamente. Ótimo. Tem mais pergunta aí, roda aí. Sofro na hora de limpar ele, meu pet não gosta nadinha. Qual é a melhor dica para dar banho nele? Gente, banho de gato. Não sei nem como que faz banho de gato. Eu tenho até marcas aqui, ó, a última vez. É. Foi uma luta, foi um jiu-jitsu, eu e ela. É, não, é muito nunca mais. Muito estressante. Meu Deus, achei que eu fosse morrer. Você colocou na bacia? Como que você fez? Eu coloquei isso na pia, aquelas pias que são mais altinhas assim. Ela grudou no meu cabelo. Nossa senhora, eu fiquei toda arranhada. Nunca mais. É o risco que meu Deus, que medo. Mesmo. É medo? É. E assim, gato é o bicho mais limpo que existe na face da Terra. A gente não precisa ficar dando banho em gato. A não ser algumas raças, por exemplo, persa, que tem aquele pelão todo, sempre tem que pentear. E condicionar a melhor forma também, hoje, se for pet shop, algum lugar especializado a receber felinos também. Mas assim, em casa, às vezes você tirou da rua, resgatou o bichinho, a gente quer dar aquele banho para tirar aquela energia da rua, né? Mas espera, deixa subir a imunidade, vai dando ração... uma raçãozinha boa, de qualidade. Quando subir a imunidade desse bicho, dá um banho de gato. Aquele banho só... Qual que é o banho de gato? Lencinho? Lencinho umedecido. Não precisa... Gato, ele é um ser autolimpante, né? Ele tem ali aquelas espículas na língua, né? Que eu até falo, quando um gato me beija, parece que é um peeling facial, de tão gostoso que é, né? Mas justamente aquelas espiculazinhas são para tirar toda a sujeirinha do pelinho, tirar qualquer coisa de fungo, de bactériazinha. Então, a gente sempre tem que deixar ele à vontade, não ficar dando banho. Infelizmente, você acredita que o nosso tempo acabou? Ah. Ai, gente, acabou. Meu Deus do céu. Quero voltar mais vezes aqui pra gente debater mais sobre esse assunto que é tão importante, de extrema importância, né? Natasha, obrigada, lindona, pela sua obrigada presença aqui. Obrigada, obrigada pelo convite. Gente, ter a consciência de adotar. É verdade, faz muito bem. Lucas, muito obrigada também. Eu que agradeço mais uma vez o convite. Acho muito bacana tocar nesses assuntos que são muito pouco falados, mas são de extrema importância para nós, né? Ótimo. Flavinha, TV Fama sempre. Obrigada, todos TV os dias, Fama. Lá, de segunda a sexta, 9:30 da noite ao vivo, lindona. E você, o Nelson e o Fefito arrasando lá, tamo né? Um lá, beijo para eles. Um beijo, meus amigos aí. Beijo, Dani. Obrigada pela obrigada, parte. Volto obrigada, sempre, obrigada, tá? Obrigada. Beijo da Nina, coisa mais linda. E nas suas também, né? Ah, lindona. E que a gente crie consciência nas nossas filhas, é né? É verdade. É exatamente isso. Educação. Vanessa, doutora Vanessa, muito obrigada, lindona. Obrigada a você, Dani. Ouvi duas mães falando isso sobre as filhas, né? Que o exemplo que vocês passam para elas é motivador e me dá muita esperança no mundo. Ah, lindona. A Aline também, super mãezona. Ah, eu do sou. Do Lorenzo. Eu já quero conhecer o Lorenzo, né? Eu vou deixar um recado também. Eu queria muito trazer o Lorenzo, você ia se apaixonada, né? Porque o Lorenzo próxima não. Próxima vez você traz, ele, né? ia te conquistar, eu tenho certeza. Ai, que lindo. Muito obrigada pela sua presença aqui, tá, lindona? Obrigada, Dani. Bom, gente, lembrando que toda quinta-feira a gente tá aqui na telinha da Rede TV Sensacional, 22h30. Muito obrigada pela audiência, pelo carinho, tá? Uma excelente noite pra você e você vai ficar agora com É Notícia. Caco, obrigado pela sua participação, viu? Beijo, Dani, eu que agradeço. Noite foi demais. Pra você, viu? Obrigada, querido. Valeu, Dani. Boa noite, gente. Fique agora com É Notícia. Obrigada.